Meus amores, tudo bem com vocês? Eu tô aqui com a Josiane. Vem cá, Jo. Oi, tchau. Eu fiz um desafio com ela. E eu tô aqui com o Gabi e os cachorros. Gente, eu me dei o nome do canal pra vários amigas e blá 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 blá. Mas eu ganhei 2 cachorros. E aí, eu quis colocar o nome do meu canal pra nós fazer muito sucesso e muito sucesso. Pega o Todd. Nós estamos aqui com o Todd. Ela ama Uno, gente. E eu vou gravar um dia um vídeo. Gente, esse é o Todd. Dá oi, Todd. É Chau Chau, misturado com o Poodle. Olha aqui que coisa mais linda da mãe. É a coisa mais linda, gente. Aqui o pelo dele é branco. Ele chama Todd. Lembra que eu falei pra vocês que eu ia fazer um vídeo mostrando meus cachorros? E não ia falar o nome nem nada. E eu falei agora, né? Jo, traz o outro. Tá. Não vai meter o Todd. Jo, me ajuda aqui. Porque eu tô com o celular, né, gente? Foi. Esse é o biscoito. Fala oi, biscoito ali, porque ela, ó. Oi, pessoal, lembra aqui a tela. Eu não quero, mãe, não quero. Aqui ele não tem essa mancha preta. Ele é todo preto e ele é mais peludo. Olha, ele é mais quietinho. O outro já tentou fugir, fez um monte de bosta. Gente, eu vou mostrar uma coisa. Traz a Julie agora. A Julie, gente, eu nunca gravei com ela também. Gente, eu vou tirar a foto depois dela com eles 3. Eu acho que a Julie eu não vou aguentar com uma mão só, mas ela é vira-lata. Dá oi, Julie, pro pessoal. Dá oi, lembra aqui. Não quer, gente. Ela tá muito nervosa. Gente, então. É a Julie, o biscoito e o Todd. O Todd é o que tem uma mancha branca aqui. O biscoito aqui não tem nada. E a Julie é a cachorra. É a única fêmea. Gente, aqui, ó. É a ração dele, gente. Eu vou mostrar pra vocês. Porque se vocês tiverem um igual, gente, vocês podem ver. Nossa, ele tá pulando agora do sofá, gente. Aqui, ali em casa, tem um sofá, entendeu? Tá chovendo muito. Ó, gente, aqui são essas rações. Você encontra, ó. Tá aqui no chão, né? Que ele vai comer. Ela tem um ossinho, ó. Um ossinho aqui, ó. Não sei se vocês conseguem ver, ó. Vou colocar aqui na palma da minha mão. E é outro. Eu dei aqui, a Julie comia sempre, então não... Aqui, ó. Aí aqui tem água, ó. Aqui, Julie. Eles brigam, gente. Eu vou mostrar pra vocês depois. Gente, quem que é o desafio? O desafio do Uno. Aí, quem perder vai ser 3 partidas. Quem perder na última, né, meu amor? Aqui, ó, Tati. Quem perder no último vai ter que pagar um desafio. Qual desafio? Vocês vão ver aí. Ela, gente, vou falar um negócio pra você. A Josiane, ela fala sozinha. Aí ela fica brincando com os cachorros. Nem eu brinco direito. Vou mostrar pra vocês depois. O que você tá fazendo aqui? E esse, mãe? Tô com pulga. Mas ele tá fazendo 41 dias hoje. Quando ele tiver 45 dias, ele vai tomar vacina. O Todd e o biscoito. A Julie já tomou. Vem cá, biscoito Todd. Dá oi, biscoito, dá oi, biscoito. É o amor da minha vida. Gente, eu já dormi com eles um dia, no primeiro dia, porque ele chorava muito.
Mas aí eu aguentei no terceiro, no quarto, no quinto e no sexto. Porque o sétimo eu dormi com eles. Jô, coloca água pra eles. Água, eles estão morrendo de sede. Aqui, ó, ele não tem. Coloca dali mesmo. Ali? Eu vou trollar ela agora. Vou trollar. Tá bom, mãe? Vou falar que uma moça apareceu em casa pedindo os cachorros. E eu vou dar o biscoito e o Todd, tá? Se você quer saber isso, vem comigo. Ô, Jô, vem cá. Vem aqui, rápido, sério. É urgente. Jô, senta aqui pra eu gravar você também. Senta aqui. Jô, vem cá. É que, sabe, ontem nós não brincamos juntas, né? E aí, Jô, veio uma mulher aqui em casa, sabe? E ela viu os cachorrinhos, o Todd e o biscoito. E ela pediu eles, eu não dava pra ela, sabe? E eu falei que dava. E ela vai vir buscar daqui a pouco. Ela falou que 3h30 ela vem buscar. Ah, tem alguém me ligando. Alô? Tá, tchau. Ela acabou de me ligar falando que já vai vir. Ela tá muito triste. Brincando, Jô. Calma, é troll. Trollagem. Gente, olha. Gente, se você tiver um cachorro e ainda não comprou a tigelinha dele, eu vou comprar ainda. Você usa um pote de manteiga bem velho, tá? E se ele for pequeno e você tem mais uma cachorra que ela já é mais velha do que ele, por favor, pode colocar a ração deles no chão mesmo, porque olha aqui a situação. Eles brigam, gente. Vou mostrar. Olha isso, gente. Eles brigam por causa de comida, acredita? Eles brigam por causa de comida. Por causa de comida. Um pega ali, outro pega ali. Gente, é só isso que eu queria mostrar, tá? É isso. Gente, já vai deixando seu like. Deixa muito like. Explode de like aí. Como que eu falei, se esse vídeo tiver 4 likes. 4 likes. Eu faço, quando tiver calor, coloco corante na piscina. Gente, eu vou adiantar 2 vídeos, tá? Tchau! Se inscreva no canal, deixa um like. Se você não for inscrito, se inscreva. Um beijão e tchau, tchau!